Voltamos a apresentar Bandeirada. De volta pro Bandeirada. Bom, a gente vai ter que voar, literalmente. Hora dos momentos. Momentos clássicos. As histórias inesquecíveis do esporte a motor. Eric Von Draxler, 30 anos da corrida que ninguém esquece. A corrida que marcou o bicampeonato de Adalter. Estamos a 0 dias sem deixar a torcida de ficar saindo. Nosso recorde é 0 dias. Mas calma, gente. O pior é o seguinte, foi 21 de outubro de 1990, certa data. Eu lembro com uma pressão de detalhes, um monte de coisa daquela corrida, daquela semana. Era só corrida, que na época a Globo não permitia ainda a classificação. Cara, e aquela corrida foi insana do começo ao fim, porque primeiro, você tinha o Senna largando na pole podendo decidir o campeonato. Porém, o pessoal fez o grande favor de alterar a posição da pole position. Não, na verdade sempre foi bizarro daquele jeito, desde o início da pista na Fórmula 1. Depois o pole ficava na parte suja. Depois eles corrigiram isso. Depois foi corrigido, mas bem depois. Não, pois é. Aí o que acontece? O Senna largando na pole, botando. Vou até ver aqui. Botando 2 décimos no Prost com a Ferrari, né? Que aquela, né, a anterior do que ele chamou de caminhão, né? Prost defendendo o título e tal. Já começamos logo de cara com o seguinte: você não tinha mais a Eurobrum, você não tinha mais a Life, 2 spoilers do livro do Matar, porque os dois times fecharam, né? E aí ficaram 30 carros, né? E aí não precisou mais ter a classificação naquele ano, né? E aí o que acontece, né? Um certo brasileiro ia ficar a pé. Pois é, o Moreno ficou a pé, né, nessa brincadeira, porque ele tava correndo na Eurobrum. Só que aí, o Nanini fez o grande... Desculpa o termo, mas... Peraí, Alessandro Nanini, explique pros queridos ouvintes, Alessandro Nanini, não, que era quem corria com o Piquet na Benetton, logo depois agora. Do GP da Espanha em Jerez. Eu ia falar isso agora. O Nanini fez o grande favor de cair de helicóptero e ter a mão bastante avariada, né? E aí a Benetton ficou sem piloto pro carro 19. Aí, claro, foi indicação do Nelson. Com certeza foi indicação do Nelson Piquet. O Nelson chegou e falou assim, ó, tá vendo aquele careca lá que tá desempregado da Eurobrum? Chama ele. Chama ele que eu garanto. Confia no pai, né? Nelson. E aí foi lá o seu Roberto Moreno sentar a rabota no carro 19, tipo, primeira chance dele numa equipe grande, né? Num carro decente, né? Porque o resto... Ele só pegou... equipe bom, grande, né? Porque assim, ele foi piloto Lotus já. Tudo bem que a Lotus estava recém... Com o Chapman recém-falecido e tal. Não, mas ele não, mas ele chegou, ele chegou a ser piloto regular da Lotus? Não, regular não. Não. Regular não. Não. Não, ele foi... Não, ele foi, não, na Fórmula 1, não. Ele estreou na Fórmula 1 em 87 pela GS. Tô vendo aqui os meus alfarrábios. Ele já foi piloto de teste da Lotus. Ele quase foi piloto da McLaren em 84. Pois é. Aí, beleza, né? Aí teve a classificação do... O Senna fez a pole, o próximo segundo, decisão do campeonato, tal. Aí, só que aquela, né? O Senna com sangue nos olhos, porque 89, né? E aí, pô, largado, o Prost passou, claro, porque tá no lado limpo. Aí o Senna aquela parada, né? Olha só, passou na minha... Se ele fizer a primeira curva na minha frente, ele não vai... Não vai completar, ele já tinha dito isso no domingo. E afundou a McLaren na traseira do Prost, os dois ficaram na briga, fim de campeonato, né? Primeira curva. A corrida acabou? Não acabou. E nisso começou né, a corrida de fato, né? O Galvão falando, se a corrida continuar, é final de campeonato. O Galvão aloprando, né? Tal, tal. E, né? Na segunda prova, o Berger rodando sozinho. Aí vem, Berger rodando sozinho. Mansell fazendo atrapalhada nos box.
Não, Mansell, pelo amor de Deus, né? E as Williams ficou... não rendendo nada, nem Butsen, nem Patrese. Não, detalhe, ó, o Mansell abandonando, que o que é o Ralf Schaft, não sei que bosta é essa. E tipo, um monte de gente foi ficando pelo caminho, as McLaren fora, as Ferraris fora, né? As Williams que tinham a chance de chegar pra ganhar, nem chegaram perto do pódio, e aí do nada você vê Piquet liderando e o Moreno em segundo. E, por favor, não se mate, Rodrigo Cristilete, por gentileza. Aí, sem contar, Rodrigo ou Eric, não se esqueça da alegria dos filhos da casa, né? Ovo! Não, acabou aqui. Conclusão dessa brincadeira: o Piquet fechou em primeira corrida, Moreno ficando em segundo, a última dobradinha BR, né, da história da Fórmula 1. É, título do Adalto, com certeza, né? O pessoal alopradaço pra cá, meu pai chorando aqui. E de brinde você vê um tal de Aguri Suzuki numa Lan Russe fechando o pódio. O primeiro pódio do piloto japonês da Fórmula 1, o único pódio da equipe Lan Russe, né? Na época o construtor era Lola ainda, a Lan Russe só foi construir o... A Lan Russe só foi construir o carro em 92, se não me engano. Dois, isso, 92. 92. É, mas a equipe tava lá, e quer dizer, pódio do Aguri Suzuki no Japão, pódio do Lan Russe, dobradinha BR, título do Ayrton Senna. E pontos pro Nakajima. Nakajima chegou em quinto nessa corrida. Sexto. Fez um ponto pra Tyrrell, né? E é aquela, né? Como diz o pessoal por aí, esse dia foi muito louco. Esse dia foi sensacional. O Moreno chorando no pódio é uma das coisas mais emocionantes da Fórmula 1. Não, porque tipo, da Fórmula Moreno, 1. Que o Moreno tava praticamente acabado na Fórmula 1. A chegada 1. Do Moreno no box, depois de confirmar o P2, já foi tocante. Que assim, ele tirou o capacete já e já modo manteiga derretida total. Chorando, Piquet foi o primeiro a chegar lá e, tipo, abraçar e do tipo, valeu, cara. Isso é pra devolver aquilo lá que você me ensinou nos tempos de Camber, lá em Brasília. Rodrigo, e mais uma, único pódio de um carro com motor Lamborghini. Sim, Lamborghini tentou tanto na Fórmula 1, só conseguiu um pódio. É. Mas tentou com aquela equipe própria no ano seguinte. Ia tentar em 91 com a Modena, que putz desgraça. Aquela bomba lá. Modena que era pra ser Glass. E aí não veio grana do México. E olha que quase conseguiu pontuação com o Van de Poel em 91. É, não, ainda foi. Não, ainda foi. Como é que fala? Ainda foi. Aquele carro da Lamborghini era sei lá, a lateral triangular, velho, troço bizarro. Meio louco, né? Esquisitíssimo. Total. Povo, seguinte. Devidamente relembrada essa corrida, fantástica, espetacular, principalmente para nós brasileiros. Hora das notas. Vamos começar com a nota zero. O pior do fim de semana. É hora da nota zero. É hora da nota zero. Bom, nada mais simbólico pra gente colocar nota zero como troféu compra na Venezuela. Cara, eu ia falar um outro. Eu ia falar troféu Cristina Junqueira. Também. Essa cretina vai me fazer cancelar a conta no Nubank. Ainda bem que pelo menos diz o banco que vai se retratar disso. Espero. Tem o Banco Inter e o Neon pra pegar outro cartão e mandar as cucuias. Ou o povo aprende a ser decente ou cala a boca e volta pro limbo da história. Comecem. Vamos lá então. Meu zero são dois no caso. O primeiro zero é pra São Pedro, que não deixa a corrida acho que acontecer. O segundo zero foi pro jumento que inventou o circuito oval. Que não. Acho que ele esqueceu que existe uma coisa chamada chuva. Pior que tá uma discussão que talvez o novo carro da NASCAR consiga fazer corridas em chuva no oval. É uma coisa que o Dale Jr. levantou a hipótese e a NASCAR falou que vai testar. Maluquice, mas...
Depois daquela corrida que teve na, no roubo de Charlotte debaixo d'água, amigo, não me surpreendo. E é só isso mesmo. Carlos. Zero pra Sebastian Vettel, que, cara, já assumiu o nível de Pedro Corrêa, tô pra ser demitido mesmo e dana-se. Este e zero pra Max Verstappen. Ele ia levar o meu escroto não... da semana. Eu falo zero pra ele porque ele largou mal, quase estragou a corrida do Pérez e ainda assim não foi punido. Zero pra FIA, né? O ridículo. Exato, também zero pra dona FIA. Pois é. Outra nota zero, óbvio, não tem como não ser na etapa do Mercedes Challenge. Aliás, pessoal. Ah, Rodrigo não falou no sexta marcha da Mercedes Challenge. Atualizem o site direito que eu volto a falar. Me recuso a falar de uma categoria onde simplesmente só põe fotos de vencedor e não dão nem a classificação nas redes sociais. Vergonhoso. Aliás, a Mercedes Challenge está numa polêmica com troca de assessoria de imprensa. Tiraram gente competente para colocar QI. É mais um motivo pelo qual vou menosprezar a categoria e problema de quem achar ruim. Mas não tem como não falar da Renata Monte, que foi a motorista do carro, que estava numa corrida de arrancada, errou a entrada, e do nada apareceu dentro do circuito na curva do café. Ela deu a declaração dizendo: eu me assustei, encostei no canto, estava apavorado, ainda bem que tinha área verde, já encostei e já me levaram para o box e eu me tranquilizei. Mas quem é que deixa um portão aberto? É claro que a resposta é toda da organização da categoria ou do circuito. A coitadinha não tem culpa nenhuma. Foi parar lá dentro porque ela achou que era a entrada lá dentro. Quando você olhou, oh, meu Deus, onde eu tô? Né? Aí depois a gente tem que escutar candidato, aquela plagiadora lá, dizer que se for eleita vai acabar com Interlagos. Né? Aliás, Rodrigo, é momento Kimi Raikkonen, né? Que o Raikkonen foi. Que eu não lembro agora que eu falei no que foi. Tá na Lotus ainda. Ah, foi em 2012 que ele escapou pela junção. Não, foi mais ridículo, óbvio. Porque ele tava dentro da pista ainda. O que aconteceu ontem no foi mais ridículo o que aconteceu no Mercedes Challenge. Então é um bagulho totalmente inaceitável. Ela podia ter causado uma tragédia. Imagina se um carro daquele pega em cheio, o Eric. E ainda mais ali, né, no café. Ali que... no café, ô café. Ah, meu Deus do céu, tem coisas que não dá pra entender nesse automobilismo brasileiro. Alguém tem algum JR diferente de Takaaki Nakagami e Noah Gragson? Alexander Rossi. Também, né? Liderando sozinho a prova, puff, no muro. Boa. Né? Pior que dessa vez nem dá pra falar do Marco Andretti. Ele foi bem pra caramba e foi tirado da pista. Mas Noah Gragson, você tava com a vaga na mão, Noah Gragson. Olha, acho que é a amarelada do ano, disparado. Além do Burton, que não tá na semifinal, né, não tá disputando o título, ter ganho a corrida, ele de classificado cai pra sétimo e vai ter que ganhar em Martinsville. Jogou fora o campeonato, não é à toa que ele tava todo entristecido. Ai, meu Deus do céu. Tem coisas que não dá pra... Vamos pro 10? Vamos. Vambora. Nota 10. Começo contigo, Eric. Vamos lá, então. Cara, 10 pro Dixon, que mete o nome dele na história da Indy. Inquestionável. E 10 pro 44. Inquestionabilíssimo para caramba. Vimos a história ser escrita duas vezes esse fim de semana. Pois é. Carlos. É, não tem como não ser os 10 para Lewis Carl Davidson Hamilton. 10 também para Franco Morbidelli pela vitória acachapante na MotoGP. E 10 para Romir, que prova após prova vai aumentando a distância e mantendo a consistência, liderando a categoria. Liderando a categoria, vou dar 10 pro Toto Wolff. Falou que não aguenta mais ouvir que o Hamilton só ganha porque tem o melhor carro. Aí ele vira assim: ok, em vez de vocês ficarem falando isso, começa a falar por que é o Hamilton que tá aqui e não outro piloto.
O silêncio disso. Eu quero mandar isso pro Wolff também, porque ele falou que vai ter que vender fábricas da Mercedes para poder manter o Hamilton no nível troll. Deixa ele. E 10 pro cara mais fotogênico da Mercedes? O Rosco. Quem? O cachorro do Hamilton. Ah, o Massacote. Ele botou o cachorrinho ali na frente, ficou ali atrás, mandou ficar quietinho, ele olhou pra câmera. Acabou. Mais fotogênico que eu tirando foto. É o doguinho. O doguinho. O Massacote. É, quero dar um 10 também. Essa eu peguei do Roberto Zulino, que é organizador da Fórmula V. E vale o registro para o Wallace Martins. Ele mora em Vila Nova Cachoeirinha. É um bairro meio carente lá de São Paulo. Ele ganhou 3 das 4 corridas no fim de semana da Fórmula V. Família dele não tem condição, né, de colocar para correr, mas a comunidade toda se reúne para ajudar ele com vaquinhas e rifas e tudo que pode para ele poder correr. O que acontece? Boa. A partir desse fim de semana, a empresa de roupas Pegada de Africano, que deve ser de um intérprete de escola de samba por aí, vai passar a bancar uma parte da carreira dele. Legal! Já ganhou minha torcida. Opa, a minha, idem, 2. Já ganhou minha torcida fácil. Boa, tomara que ele vingue, tomara que alguma equipe goste dele e leve ele pra carreira, sem se importar com patrocinador, sem se importar com origem, nem nada. Moleque merece. 15 anos, sim. Já um belo início de história. Tomara que dê certo, sim. Ultrapassagem. Boa. Eu vou colocar a disputa entre Lucas de Graça e Felipe Massa na Porsche GT3 Cup. No limite, um respeitando o outro, mas uma disputa acirradíssima. O Massa... E limpa, né? Limpíssima. O Massa disse que deu uma erradinha numa curva, por isso que ele não tinha conseguido... Isso na última volta. Tentar passar o de Graça, mas ele não tirou o mérito do de Graça em nenhum momento. Ele exaltou a disputa, ele exaltou o rival. E é isso que a gente quer ver no esporte ao motor. Disputas limpas, mas um sabendo o limite do outro. Viu, Verstappen? Né? É, o Sete Gibernau da Fórmula 1. Fala muito, como diria o... Como diria o seu Adenor, né? Isso. Fala muito! Fala muito! Tá falando demais, tá ficando chato já. Pois é. Tá ficando parecendo uma saranduba. Muito engraçado, até a hora que perde a graça. Já tá perdendo. É. Vambora, povo. Chega, né? Bora. Ah, minha voz chegou até o fim do programa. Boa. Muito bem. Pessoas, então, semana que vem a gente vai voltar. Eric, tchau, até semana que vem. Tchau, até semana que vem, isso aí. Carlos, até semana que vem, tchau também. Tchau, até, obrigado a todos que acompanharam e até semana que vem. E queridos ouvintes, até semana que vem também. Já sabem, participem sempre com a gente, mandem seus comentários, mandem suas sugestões, opiniões, ouçam, comentem, compartilhem e façam um trio de pessoas felizes. Semana que vem a gente está de volta com mais um Bandeirada. Até lá então, pessoal. Tchau. Bandeirada. Bandeirada.